de Flávio Império, observações sobre o tombamento do Teatro Oficina no dia 11 de dezembro de 1982. O teatro, entre aspas, Oficina, passou por vários tipos de organização interna da relação palco-plateia. Claro? Atuante-espectador. Esse fator constituiu-se em parte integrante de suas pesquisas. O espaço, entre aspas, da cena, um dos elementos básicos da sua pesquisa de linguagem eminentemente teatral. Seu tombamento, entre aspas, não deveria, portanto, considerar fixo, entre aspas, congelado, o seu equipamento interno para não estrangular as novas ou futuras propostas de pesquisa do grupo. Nota: concordo com as medidas de urgência no caso de seu tombamento, dada a iminência da incorporação da sua área de chão a um grande complexo comercial. Flávio Império, 11/12/1982. É uma grande atriz, sobretudo. Ela foi quem produziu o teatro, o primeiro teatro, entendeu? O arquiteto foi muito bom também, não é? Foi o Joaquim Guedes. Joaquim Guedes, maravilhoso. Depois ela atravessou e construiu o segundo, o que deu no Rei da Vela. Que aquele anterior foi. O que aconteceu? Foi queimado! Nós fomos abrigados nessa época, no incêndio, pela Cassilda Becker. Brilhete, Freire, com a mão esquerda no coração, pegando o ar dessa energia maravilhosa. Aí vem a Lina. A Lina sofreu muito na Bahia, que ela estava com um trabalho maravilhoso.
com Glauber Rocha, com Martim Gonçalves, na Escola de Teatro da Bahia, com a... em que tinha toda aquela geração maravilhosa, Gil, Inês Inês, Betânia. O primeiro teatro foi feito em 8 meses, o segundo foi, acho que 1 ano e meio. E esse, cara, esse demorou uma eternidade, porque teve ditadura, teve censura, tortura, que mais? Exílio, retorno do exílio, abertura longa, restrita, etc, etc, etc. O Glauber me apresentou a Lina e a Lina começou na Selva da Cidade em 1969. Começou o movimento de erguer esse teatro, esse terreiro. A Lina é uma enorme, grande arquiteto. Ela não gostava de ser chamada de arquiteta. Arquiteto Aquilina Bardi é o nome dela. Ela é águia, tinha uma visão de águia. Eu nasci.
ver essa marca. Você tá vendo? Tudo bem, falou? Ela, quando abriu essa pista, ela visava o Anhangabaú, já que era aquele projeto lindo que ela concebeu e que pegou o segundo lugar. E o primeiro lugar foi para o nada que está lá. Porque a Lina quer ver seu teatro completado.
Ela começou a arriscar isso na selva da cidade, que ela pegava, os maquinistas pegavam as árvores derrubadas pelo elevado Costa Silva, famoso minhocão, e trazia para dentro, assim como foi construído todo com o lixo do minhocão. Lina Baja é uma mulher que, nesses 100 anos dela, ela está expirando como se fosse, se tivesse nascido hoje. Ela nasceu hoje, de novo, no centenário dela. Olha, um brinde a Lina e um brinde a Eti Freire. Não somos fantasmas, somos personagens, todos, sem teto, professor, maconheiro, tão personagens quanto atores, atrizes, inventaram o Brasil de hoje em dia, teatro brasileiro. Bota isso aqui inteiro, hein? Não, me dá pelo menos uma cópia inteira disso. Depois vocês picotam à vontade lá. Mas aqui nós temos arquivo. E esse dia foi memorável em nossa história de 55 anos.